Alô pessoal, aqui é o Romário de novo. Faz mais ou menos um mês que eu não coloquei nenhum vídeo no canal. Eu tava de mudança, finalmente tô na casa nova e consegui arrumar aqui meu escritório para poder gravar os vídeos novos de novo. Vídeo da semana vai ser com Dredge. Essa aqui é a versão que que joga com terrenos. Foi a versão que apareceu bastante no Grand Prix de. Bom, desculpa, Magic Fest de Atlanta. Acho que teve umas duas versões que apareceram nos PTQs e uma que apareceu em nono lugar no main event, no evento principal do Grand Prix. As versões são meio parecidas. Você vê que agora o Dredge mudou um pouco, usa Leyline para poder combater coisas que nem o Tormod's Crypt e a Bojuka Bog. E você vê assim, tem mais cópias do Putrid Imp no main deck. Antigamente não, mas mesmo as versões mais recentes estavam jogando com máximo duas cópias no main deck. E agora a gente tá vendo o Rogue também no main deck. A vantagem do Rogue é que você não precisa ter que ter um Dread Return para poder devolver ele pro jogo, você só consegue só com Dread mesmo, né? Então você acaba podendo usar aquelas cartas que foram colocadas no cemitério no começo do jogo, que nas versões anteriores do Dredge, se você colocava terreno, colocava artefato no cemitério, a gente não tinha como você usar, reusar de novo as cartas, né? Então, o Rogue é que você consegue utilizar as cartas que você não vai usar mais, que já estão no cemitério, para poder jogar o Rogue. Que eu achei bem legal essa inovação. Talvez valha a pena até jogar com dois Rogue no main deck. Uma coisa que talvez eu possa testar mais no futuro. E como essa aqui é a versão que tem terrenos, né, que a gente chama o Dredge, chama de LED Dredge por causa do Lies Eye Diamond. Provavelmente o próximo vídeo que eu vou fazer, possivelmente essa semana também, vai ser uma com o Manaless Dredge, né, que é a versão do Dredge que joga sem terreno nenhum. E eu vou. Bom, aí quando fizer o vídeo eu vou explicar como é que o deck funciona. Mas é isso aí. O resto do deck é bem. Pra quem já conhece um pouquinho de Legacy, sabe como é que a mecânica do Dredge funciona. Mas só explicando rapidinho. A Dredge tem selectabilidade que tem um número do lado. E o que acontece é que toda vez que você vai poder comprar uma carta, você pode optar. Se a carta estiver no cemitério, você pode ter a opção de tombar esse número aqui de cartas no seu cemitério e essa carta volta para sua mão. Então, no caso aqui, o melhor Dredge, dizendo assim, entre parênteses, seria o Golgari Gravetrol, porque tem Dredge 6. E depois você vê o Sinking Wind Imp, que tem 5, e o Golgari Thug, que são 4. Esses aqui são os principais que você vê sendo jogados. E depois você tem várias cartas que têm habilidades que funcionam quando elas estão no cemitério ou quando elas vão do seu deck pro cemitério, que nem a Narcomoeba. Então vamos lá, vamos começar a liga. Deixa eu ver se tá com o deck certo, assim. Essa aqui é a versão do PTQ, agora que eu tô tentando lembrar. Apareceu algumas versões diferentes no final de semana que foram postadas. Eu acho que essa foi a versão que eu mais gostei, ou que é mais parecida com o estilo de Dredge que eu já joguei. Eu tô gravando esse vídeo na segunda-feira, no dia 30. Teve o Legacy Challenge ontem, desculpa, no domingo. E o Rodrigo Togores, que é aquele jogador que bastante gente conhece ele por causa de jogar Ad Nauseam, né, de jogar Storm, ele ficou em segundo lugar jogando com Dredge, uma lista bem parecida com essa. E ele tá aqui jogando com dois Rogue Axe, né, eu mencionei antes. O resto do deck parece bem parecido, ele tá jogando com uma terceira Leyline. Me parece que ele tá jogando com Nature's Claim também, com três cópias de Nature's Claim no sideboard. Ele não quis jogar com wear and tear. A vantagem de jogar com Nature's Claim, na minha opinião, é que a parte de destroy artefato custa duas manas, que acaba sendo relevante contra a Khaleesi, né? Já o Nature's Claim, você custa uma mana só, então é mais eficiente, mas contra Khaleesi você não consegue destruir o Khaleesi com o Nature's Claim, né? Então você acaba tendo que usar algum outro jeito de conseguir ganhar dos decks que jogam com Khaleesi, né? Oh, consegui mostrar o primeiro match. É o Lobo. Okay.
Ah, então, uma das vantagens, não, diria assim, uma das motivos que você jogar de Dredge é Dredge tem uma porcentagem de ganhar o primeiro jogo muito alta em relação aos outros decks. Ah, ainda mais que cards que nem o Death War Shaman já não são mais um formato. Ah, essa mão aqui não faz nada. Ah, então a gente vai ter que dar um mulligan. Essa mão aqui é bem fraquinha. O ponto de eu pensar que talvez eu tenha até que dar um mulligan nisso aqui. A melhor coisa que eu posso fazer é fazer um breakthrough. Mas depois vai ser um dread bem devagar, então acho que vou tentar dar um mulligan de novo. Não, essa mão aqui está bem melhor. Então eu vou colocar. Bom, Cabal Therapy. Ah, pelo menos saber que essas duas cartas aqui vão ficar embaixo do deck e nunca mais vão aparecer nesse jogo. Podia ficar com os dois colezinhos para poder ativar um. Eu acho que eu tenho que fazer isso. Ok, e eu tenho que ter um Dredger pelo menos, então. Fazer um callzinho. Parece que o oponente não está jogando com um deck que tenha contra mágica. Talvez sim. Eu aqui não. Eu vou dar uma força. O que eles vão usar? Um Spell Pierce. Ok. Se for Delver. E ele deu uma wasteland no Cephalid Colosseum. Aí o jogo começa a ficar bem complicado. Não é. Bom, Windswept Heath. Não, provavelmente não vai ser Delver. Pode ser alguma coisa que nem Infect. Ponder. O que o oponente vai fazer com o Ponder? Não quis embaralhar. Ok. Então, aqui o que eu tô querendo achar é. Outro LED seria bom. Careful Study seria bom. Cabal Therapy. Cabal Therapy não é tão ruim se eu achar uma mana preta. Que daí eu posso dar. Jogar Cabal Therapy e dar alvo em mim mesmo. E colocar o Golgari Gravetrol no cemitério. Mas esse jogo já tá começando a ficar. Assim. Ah, Infect, ok. É, tem que começar a ficar muito longo já, assim, por estilo do Dredge. É, Blight Agent é uma criatura que eu não posso bloquear, então. Mesmo que eu coloque vários zumbis em jogo, não vai ter como eu fazer muita coisa. Bom, mesmo assim, tem que fazer isso aqui: Golgari Gravetrol. Bem provável que a gente morra no próximo turno. Quem disse, não tem como eu dar. Não tem como eu bloquear o Blighted Agent, então, mesmo que eu consiga fazer vários zumbis com uma Bridge from Below, não vou conseguir bloquear. Então, aqui no mínimo, eu vou tomar dois de Infect. Estranho, a carta ficou meio escura assim. Okay, Ponder. Não sei muito bem o que tipo de cards que eles usam para interagir com o cemitério. Imagino que seja. Ou Graph Digger's Cage, deve ser Search for Extraction. Ok, então vou tomar dois Infects. Bom, provavelmente mais que dois, mas pelo menos dois. São seis. Se ele tiver outro Invigorate, já é a hora. Já era. Ok.
Não tinha como ganhar essa aqui com uma mão muito lenta que eu peguei. Bom, vamos dar uma olhada aqui. O que a gente tem pra. Infect. Então, o que eu gosto aqui? Eu imagino que seja Surgical Extraction, que seja a carta de escolha deles. Para interagir com o meu cemitério. Eu acho que o Rogak desce meio devagar aqui, para falar a verdade. Eu posso tirar um terreno e colocar uma pétala. E eu não sei se. Eu acho que eu. O Ashen Rider. É um jeito de remover uma criatura deles, mas. Devagar. Tirar um Putrid Imp também. Normalmente contra Delver, que é o deck que eu consigo pensar que é mais parecido com um Infect aqui, seria. Normalmente é o Dread Return pra devolver uma carta que nem o Golgari Grave Troll. Você não precisa nem fazer uma criatura muito. Que nem o Ashen Rider, mas. Um Golgari Grave Troll que entra como 12-12 às vezes já é o suficiente pra ganhar de Delver, mas. No caso de Infect. Eu podia. Bom, vou tentar. Não sei se aqui é muito bom. Normalmente eu tiro um Thug, porque ele é o mais. É o pior dos Dredgers. E o Putrid Imp também não é muito bom. Careful Study também não vai lá. Grandes coisas. Eu posso tirar um Ikorid, talvez. É, pode ser assim. Podia até tirar. Todos os Putrid Imps. Essa mão aqui. Acho que dá pra ficar. Se eu comprar qualquer Dredger. Eu consigo fazer o callzinho da Dredge no deck inteiro. Ok. Então. Vamos. Putrid Imp. Ok. Então, como esse cara com a mão com sete cartas, imagino que. Deve vir. Deve ser uma Surgical na mão deles ou. Ou uma Gravedigger's Cage. Se for uma Cage. Mas fica difícil, porque eu não trouxe nada para destruir até fácil. Não. Então deve ser uma Surgical Extraction na mão deles, então. Ok. Não, eles jogam com Daze. Sim. Como eu não tô tentando jogar nenhum. Nenhuma mágica para começar o Dredge, eu não preciso ter que nomear Force of Will nem nada. Então. Eles parando para pensar um pouco, talvez podia ser. Podia ser esse Force of Will, mas. Search Extraction. Você vê alguma coisa na mão dele que é muito. Ah, Crop Rotation. Pode ser que tenha uma Bojuka Bog na mão, no deck, então. Ok. Caso eu possa tirar uma carta só da mão deles. Ah, só pode dar um Daze só, porque só tem um terreno na mesa. Eu podia arriscar aqui. E tirar Crop Rotation na mão deles.
Ah, será que eles têm Bojuka Box? Deixa eu dar uma olhada aqui numa uma lista meio padrão de. Ah, parece que eles jogam com Bog. Ok, então. Eu podia descartar minha mão toda com Imp, ataco. Depois num flashback e tiro a Crop Rotation. Aí torço aqui no Brainstorm, eles não acham nada. Melhor opção, talvez. Eu ainda vou ter um zumbi na mesa depois disso. Obviamente, o Brainstorm vai ver. Tem as três cartas que vai ver com o Brainstorm, mais a fase de compra são quatro. E eles vão poder dar o. Embaralhar com a Windswept Heath. Mas. No caso, eu acho que é o que mais vale a pena pra mim. E se ele dá um Daze. Rotation. Vai passar no turno e cruzar os dedos para não ver um. Bem, se bem que essa Surgical Extraction não é tão problemática assim. É, ele vai começar o turno. Porque. Se der na Bridge from Below. É complicado de ganhar depois, mas mesmo assim ainda tenho Ashen Rider e os três Icarids. É. Se ele dá a Surgical no Grave Troll, seria a melhor opção para mim, mas já vi jogadores tentarem fazer isso, tentar fazer o deck de Dredge. Jogar mais devagar, daí eles dão uma Surgical no único Dredger que tem no cemitério. Ok, pega um elfo. Um elfo. Ok. Imagino que eles tenham um Pendlehaven na mão ainda. Que. Aí eu acho que a jogada aqui é usar o Dread Return para trazer de volta o Ashen Rider. Vamos falar nomear o Daze mesmo. Daze, tem uma Force of Will que não faz nada. Desculpa, não faz nada sem ter uma carta azul junto, né? Ah, eu acho que eu só tenho uma. Não, tem duas pontes ali. Eu podia tirar a Force of Will. Preciso. Bom, atacamos com o zumbi aqui. Se ele bloquear.
Tem um Icorid no cemitério. Outra opção seria usar Cabal Therapy e remover o Glistener Elf também. Aí eu vou ter 8 de dano, mais o Icorid vai ser 11. Mas o Ashen Rider dá 11 aqui, 14. Não tem nada que ele exponha. Não, não precisa fazer isso. Eu posso só bloquear aqui o Elf no próximo turno. E o Ashen Rider também dá um pouco de proteção no caso dele, se eles comprarem alguma carta que interage com o meu cemitério. Mas de qualquer forma ainda tem uma criatura que dá pra ganhar o jogo aqui. Não, remove Impede Trade por Icorid. Eu acho que eu ataco. Eu acho que eu posso deixar um zumbi pra trás, talvez. Uma, duas, três bridges. Eu podia deixar todos os zumbis pra trás, pra falar a verdade. Tá com 8. Isso. Mas se ele bloquear com. Outra jogada que eu poderia ter feito, talvez, era ter dado um Dredge no Golgari Thug. Ah, isso aqui. Muito importante pra quem joga no Magic Online. Nesse caso não funciona, desculpa. O Noble aí, Arca é 0-1. Não pensei nisso, pra falar a verdade. Não, posso passar o turno aqui. Você pode pegar o Golgari Thug, colocar em cima do. Devolver pro tua mão quando você tem dois terrenos. Você baixa ele. Você usa Cabal Therapy pra sacrificar o Thug. Aí você consegue colocar uma Narcomoeba de volta no topo do baralho. E desse jeito você sempre tem uma criatura entrando em jogo. Contanto que você tenha Cabal Therapy pra fazer isso. Ponto de vida não faz muita diferença nesse caso pra mim. Tá na mão do oponente. Aí eu coloco a Narcomoeba aqui em cima. E nisso eu ainda consigo ganhar um zumbi. Pode ser que o oponente. Ah, Spell Pierce. Ok. Não tem importância. Aqui era mais pra ter informação do que tava na mão dele. Eu acho que posso atacar com tudo então. Desbloquear o Icorid. Acho que ele morreu aqui de qualquer forma. Ok. Eu acho que. Bom, aí nesse caso. Então, a Leyline Sanctuary funciona contra Bojuka Bog, mas não funciona contra Surgical. Não, podia tirar Lotus Petal e talvez um Careful Study e colocar as duas Ley Lines. Mas não sei se já é demais isso. E normalmente quando você tá na draw, é melhor ter mais terrenos do que a Lotus Petal, porque você não tá
Tentando jogar mais rápido que o oponente. Tira o Careful Sight também. E. É duas maneiras de começar. Não, deixa eu fazer assim. Não, eu tenho Spell Pierce. Acho que é Putrid Imp mesmo. Não sei se eu gosto muito da Ley Line, mas. É um jeito de não perder pra Budokubog? Eu não sei quantas Crop Rotations eles jogam. Imagino que seja mínimo 3. Essa mão aqui me lembra a mão do primeiro jogo. Dá pra ficar? Como eu vou comprar uma carta, acho melhor colocar. Eu posso jogar na comigo, mas as chances de precisar jogar ela são. Eu tirei um Wicked. Ah, será isso que eu quero fazer? Tem dois Wicoreds na mesa, no deck. Não, tem três total, né? Então esse aqui vai ficar no fundo do deck. Lembrando que Dredge é um deck não embaralha, então se eu colocar uma carta embaixo, provavelmente vai ficar lá até que talvez o oponente dê uma Surgical Extraction e force eu for embaralhar o deck, né? Eu acho que então. Se comprar. Meu primeiro turno vai ser Gravestone. Se eu comprar um segundo terreno. É, acho que eu tenho mais chances de ver a Narcomoeba assim. Eu meio que preciso que o Lysia Idai me resolva nesse jogo para poder colocar. Isso aqui foi uma carta boa de comprar. Bom, então vamos baixar o primeiro terreno. Vamos baixar o Lysia Idai. Se ele tiver um Spell Pierce, talvez a gente vê o Spell Pierce agora. Se bem que isso aqui meio que significa que eles têm Crop Rotation na mão. É, deve ser Crop Rotation, então. Capaz de escrever. Ah, Blighted Agent. Ok. Deixa eu pensar agora, então. As opções aqui seriam de jogar o Breakthrough, responder com a Lysia Diamond e da Dredge. A outra opção é de usar um Lysia Diamond agora ou na minha upkeep. Da Dredge 6. E depois, se eu achar. Não, não acho nada depois, porque. Deixa eu ver. Então, eu perco pra Force of Will mais Crop Rotation. Outra opção era comprar. Então, se eu usar o Lysia Diamond, eu vou descartar minha mão. O Dredge 6. Aí no meu turno eu uso outro Lysia Diamond para dar, para ativar o Coliseum. Eu fico sem permanente nenhuma na mesa. Obviamente o Breakthrough é melhor, mas acho que é mais arriscado.
É, eles jogam com Days. Infelizmente as cartas não. Ah, peraí. Outra opção é usar os dois Lazar Diamonds, são cinco cartas. Ah, não, não dá. Tem uma, duas, três, quatro, cinco. Eu ficaria faltando duas pro. Pra ter. Threshold. Só se eu descarto uma aqui, vai todo pro cemitério. Dos Dredge 6. Depois descarto de novo. Você falou que assim. É, eu vou fazer isso mesmo. Não sei se é o correto, mas. Eu acho que é o que tem pra hoje. De curiosidade, o que eu ia comprar? Eu ia comprar Breakthrough de novo. Ok. Então vou fazer isso aqui. Tinha uma Faithless Luring ali, então. Ok. Então vamos dar. All Therapies, e ainda tem duas manas sobrando, então se tiver, se for só Days, posso pagar. Ah, ainda tem uma. Duas Cabal Therapies, ok. Então eu vou falar Crop Rotation primeiro, porque eu tenho quase certeza que era isso que estava na mão deles. Não, era Brainstorm Becoming Immense. Ah. Baixar um Blight Agent. Become Immense é mais 6, mais 6. Ok. Tipo. Então, acho que vou tentar tirar tudo da mão dele. E. Brainstorm. E Become Immense. Ok. Não há nenhuma cantrip ainda, então eles não conhecem as cartas do topo do deck. Ok. Infelizmente não posso bloquear esse bicho. Isso. Vou hurt. Ok. Toma 2 de infect. Bom. O bom agora seria encontrar o Dread Return mais o Ashen Rider de novo. Ok, são dois Icarids. Beleza. Roll. Walter Pima, mais nada. Ah, eu acho que eu continuo atacando então. Ok, tem. É, infelizmente só tem uma criatura preta no cemitério agora, então no próximo turno eu vou poder devolver só um Icorid. Aqui são. São 14, são 12 de dano. Ok. Desbloqueia de novo com o High Arc. Eu realmente não sei, eu não conheço muito. In fact, é um dos poucos decks de Legacy que eu não joguei, então eu não tenho muita familiaridade. Okay, acho que no caso aqui não tem pra que usar Cabal Therapy. Mas eu tô com. Ink Moth Nexus. Outra criatura que pode bloquear. Ok, então no próximo turno eu vou trazer um Icorid de volta.
Esse é o suficiente. Red Return ali. Eu posso fazer aqui agora é. Deixa eu ver aqui. Eu posso fazer o Dread Return para trazer de volta uma Narcomoeba. Ah, não, não posso. Peraí, eu sei a mão dele também. Ele com Moth Nexus e a floresta. Ok. Agora que eu lembrei. Silent Curve só não funciona para os dois jogadores, então não posso usar o Dread Return. É, falei besteira. O que eu poderia fazer? Falar a verdade, acho que não tem nada. Tem que cruzar os dedos. Com essa mão dele toda, né? Sei, é, Vernon quer acalmar uma floresta. Não jogou nenhuma vez. Posso usar o Cabal Therapy pra descartar isso da minha mão, mas não faz muita diferença, não. Mas ele não pode usar Fetchland também. Ponder. Então, se for um outro Becoming Mass. Seria um. Ah, não, acho que não. Peraí, custa 6 manas, né? 12. É, outro Becoming Mass acho que dava, né? Uma. Mas a Ponder é, dava. Invigorate não ganha. Ok, 1-0 na liga. Só vou dar uma pausa aqui e vamos continuar a liga. Voltamos para a segunda rodada. Alô, galera, então agora vamos para a segunda rodada da liga. Procurando um oponente. Deixar a lista aqui para quando procuramos um oponente para o oponente para a segunda rodada. Já abriu aqui. Então, nós explicando, a gente está jogando de Dredge. Consegui ganhar a primeira rodada. Vamos jogar a segunda rodada agora. Tem dado para primeiro. Uma mão que não é explosiva, mas tem o que a gente procura aqui, né? Tem um jeito de colocar, descartar a carta, colocar os dredgers no cemitério. Tem dois dredgers, tem uma a pétala de lótus e a cabal therapy. Até que não, não, a pétala de lótus até que não é tão importante, mas acho que pode ser que sirva para fazer a jogada que eu mencionei no, na segunda, na última rodada. É, às vezes você precisa jogar o Thug e você pode devolver uma Narcomoeba pro topo do deck, né? Então. Ok. Valor espera agora. Tem sempre aquela chance do oponente estar jogando de com algum deck que e faz as mágicas custarem mais. Uma Thalia ou um Cálice, alguma coisa dessa assim, pode dar trabalho. Ok. Toco Island. E Ponder. Vamos ver o que eles vão fazer com Ponder. Baralhar. Ok. Tá me parecendo que pode ser que seja um replay da última rodada e seja Infect,
Mais provável que seja Rug Delver. Mas chama uma Anacomiba e uma Cabal Therapy. Ok. Então vamos fazer o seguinte: vamos descartar esse aqui. Tem que ter Threshold para poder fazer isso. Ele tem que descartar minha mão inteira. Bom, vamos começar descartando o Thug. Bridge from Below. Aí eu vou jogar Ball Therapy. Agora Putrid Imp 2-2. Brainstorm. Ok, então é um Rug Delver. Tem dois Stifles, um Daze, Tarmogoyf. Posso tirar o Tarmogoyf deles depois. Ok. Parece que é a lista do Darrow Ayers, né? Digo Darrow Ayers porque ninguém anda jogando com Stifle hoje em dia. Ok. Bom, nesse caso, acho que eu vou fazer isso mesmo. Se eu quiser mesmo, ok. Tarmogoyf. E posso passar o turno aqui mesmo. Comprou outra Ponder. Wasteland. Aqui um Icarid. Therapy. Na verdade mesmo, um Stifle pode ser chato, porque se eu. Mas não faz diferença ainda. Eu acho que vai fazer diferença na hora que eu comprar um Icarid. Esse aqui é. Panic. Ele tem dois Stifles na mão ainda, então. Por enquanto pode ficar assim mesmo. Se. Agora tem o Icarid no cemitério. Ok. Agora a pergunta, será que eu quero. Eu acho que eu quero continuar com o Putrid Imp. O zumbi mesmo. Ele pode dar um Daze. Pagar. Tirar o Stifle da mão dele mesmo. Se achar alguma outra carta boa, eu posso usar a outra Therapy. Ainda ficou um Daze na mão dele. Posso passar o turno. Se eles não colocarem nenhuma pressão em Tarmogoyf na mesa no segundo turno. Com um Delver, com um raio. Eu não me importo de fazer esse dread bem devagar que nem eu tô fazendo. E agora.
com o Icorid. Mesmo que eu não vire mais uma Bridge from Below. Vai ficar muito rápido, né? Primeiro vai atacar com 5, depois você ataca com 7. Então todo turno tem. Vai aumentando 2 de dano, né? Então um oponente com 10 sem nenhuma criatura para bloquear não demora muito. O que seria, que eu falei? Podiam ter dado um Stifle no Icorid. Se ele fazem 2 turnos seguidos, às vezes dá pra comprar tempo suficiente até achar uma criatura, mas já estamos atacando com 5. Tem uma bridge no cemitério. Vamos fazer outro zumbi. Vai dar um raio no meu bicho. Ok. Não sei se isso faz muita diferença. Talvez fosse melhor dar um raio no zumbi em vez do Putrid Imp. Isso faz muita diferença. Ok. Ok. Deixa eu ver se eu consigo achar essa lista aqui que eu tô achando que esse jogador está jogando. Mas eu acho que a opção deles deve ser. Deve ser Search for Extraction em vez de Cage. Ah, não, parece que tem uma 66. Meio. Search com uma Cage. Que eu vou fazer aqui então? Bom, se for uma Circuit Extraction só. Não tem problema. Eu imagino que vem pelo menos uma Surgical Extraction que eu vou ver nesse jogo. Então vou tirar um Putrid Imp. Vou tirar um Careful Study mesmo. Realmente eu gosto de colocar pelo menos um Dread Return, mas. Se eu coloco o Silent Grimstone já não dá certo. Não, acho que assim tá bom. Essa mão tá boa, eu acho. Eu sei que tem uma leyline logo no primeiro turno. Ele foi para quatro cartas. Então eu estava tentando procurar um hate pro meu cemitério. Eu queria dizer a todo mundo que está assistindo que Cedar Brass é uma das cartas mais favoritas que eu tinha assim quando eu era criança. Só que no Magic Online eu odeio porque sempre tem essa. A trigger que aparece, porque se você ler a carta, realmente tem uma habilidade. Brainstorm. Tem essa habilidade, mas. É muito chato chegar com essa carta no Magic Online. No papel. Em papel eu tenho. Quando eu monto Dread, normalmente eu jogo com mais Cedar Brass do que com Mana Confluence. Porque, obviamente, jogando em papel você tem que ficar. Anunciando nenhuma trigger. Mas no Magic Online realmente é chato ter que ficar toda hora clicando ou ter que escolher
É, sim, fala aí. Sim. Olha, jogar uma Ponder. Então, essa Force of Will foi pra parar. Just to shuffle. Ah, então, tá procurando alguma coisa pra. Obviamente, ligar com o meu cemitério. Ah, bom. Ok. É que nem eu disse aqui. Então. Bom, aqui seria achar um. É, faz muita diferença que eu acho aqui. Seria bom se ele desse uma Force of Will aqui, mas não. Foi anulado. Podia ter feito pra um, mas eu queria ficar com outro Breakthrough na mão. Ah, então. Three mandrels. Ok. Ah, se eu comprar outro terreno. Não, não importa. Ah, não, o Thug não é o que tem. Não, ele pode ter outro Daze. Ver outro Daze, não tem. Ah, então eu vou ficar com. Eu vou calcular a Zaydiamond mesmo, porque daí se eu encontrar uma Faithless Looting, posso jogar depois. E também tem sempre o fato que se eu. Já com muito Dredge na minha mão, pelo menos eu posso descartar eles pra. Pular Eye Diamond. Ok. Eu já vou pra 11. Ah, e tem duas Necromíbias que estão no cemitério, então. Bom, eu tenho que fazer o Troll primeiro. Ok. Bom, então eu vou atacar. Vou pra. Se Delver flipar, vai ficar complicado. Aqui eu tomo 7. Nem foi um raio ainda. Ok. A gente tem atropelar também. Tá com só com Delver. Interessante. Ok. Então, uma, duas, três bridges vão embora. Mas agora. Bom, agora se eu encontrar um Hogak. O que que eu quero fazer aqui? Acho que eu vou fazer. Esse primeiro. Eu roguei. Bloqueio. Por Mandrels pra sempre. E o roguei. Posso. Eu não sei se eles estão jogando com Tarmogoyf. Imagino que sim, então vou remover os artefatos também.
Caso ele compre um Goif. Qual carta que poderia ser segunda na bolsa? Seria uma Force of Will sem uma carta azul? Um Daze também. Qual que é Force of Will? Não, terreno mesmo. Ok, eu passo o turno. Pode ser um true name aqui? Ok. Felizmente para eles, Rogak tem Trample também. Pode ir embora. E que mais? Então, eles estão com 15. Se eu atacar com tudo. Bom, Rogak. Provavelmente ele vai tomar. Se ele bloquear aqui, são 10. Não, ele bloqueou o Rogak com o True Name. Então seria 7. 10, 14. Bloqueio e corrida aqui. Isso aqui vai ser mais perto do que eu imaginei. Bom, pelo menos eu tenho criatura suficiente para trazer os recordes de novo no próximo turno. Então atacar com tudo não faz muita diferença, né? Porque se eu atacar com... Então eu posso ficar com dois Icorids, Rogak e um zumbi. Ele bloqueia o Icorid e o Rogak. Toma 10. Eu posso bloquear o Hooding Mandrels na volta. Toma 5. Não, daí dá 8. Ok, então tem que deixar os zumbizinhos pra trás. Isso se ele comprar um raio, né? Seria 2 seria de Trample, mais 3 são 5, isso. Ok. Ok. 2 a 0 na liga. É, esse deck é... Vamos dizer que é... Assim, feito pra ganhar de deck azul, mas é o, esses decks do estilo do Rogue Delver são normalmente os decks que tem mais. Blue Red Delver também são os decks que tem mais dificuldade pra ganhar de Dredge. Mas Dredge tem sempre aquela característica de. Desse tipo de deck, assim. Que é meio frágil contra cartas específicas. Que. Se o Dredge começar a ficar muito popular e tiver muita gente ganhando com Dredge, não é difícil dos decks fazerem adaptar e conter assim, o avanço da popularidade de Dredge, né? Mas é o tipo de deck que se você for num campeonato grande e pode ser que você pegue alguns jogadores que não vieram preparado para decks que interagem com o cemitério, que nem o Dredge faz. E você acaba ganhando. A gente viu já tantos jogadores irem bem com o Manaless Dredge, que é o deck mais frágil. Agora ficou um pouco melhor por causa das cartas de Modern Horizons, mas é um deck que é tão frágil contra Rest in Peace ou a Leyline. Ok, esse tipo de mão aqui. Ai, falou. Aparentemente falando boa sorte. Acho que. Já joguei contra essa pessoa. Esse tipo de mão aqui são o tipo de mão que me dá mais medo de ficar. Mas como tem
A gente tem três efeitos de comprar carta. Eu acho que eu vou ficar. Eu já perdi várias vezes, assim, com mãos desse jeito, que você tem vários. Cartas que tem esse efeito de looting. E você acaba não comprando o. Nenhum Dredger. E o jogo não avança pro seu lado, né? Tomara que esse não seja o caso dessa vez. Ok, achamos exatamente o que eu tava procurando. Vou baixar o Lazy Eye Diamond. E torcer pro oponente tá jogando com um deck que não seja de combo que me mate no próximo turno. Qualquer outra coisa. Tipo, se for Delver, esse tipo de mão aqui não. É muito difícil de perder pra Delver. É, acho que o único deck que eu perderia aqui se fosse algum deck de combo. E mesmo sendo combo, acho meio difícil ainda, porque se eu conseguir achar um ou duas Cabal Therapies no próximo turno, já fica difícil também para um deck de combo de ganhar. Ok. Talvez algum deck jogue com Crop Rotation consiga ganhar também. Ok, então parece que é Lands. Exploration. Ok. Wasteland. Bom, por enquanto tá tranquilo. Dark Depths. Então é Lands, com certeza. Esse matchup é muito difícil. Eu não sou muito chegado nesse matchup. Então, vamos fazer um breakthrough. Que nem como se fosse Storm, a gente vai reter prioridade. Vamos sacrificar para três vermelhas. Para depois dar o flashback no. Na Faithless Looting. Ok, e eu acho que aqui a gente vai dar Dredge praticamente aqui no deck inteiro. Então agora tem que torcer para ele não ter o Tabernacle na mão ou comprar no próximo turno. Porque com certeza eu vou. Se for uma Crop Rotation, não vai ficar na mão dele, que vai ser a primeira carta que eu vou nomear com a Ball Therapy. Ok. 14 cartas sobraram no deck. Três bridges. Ok. Rogek não está aqui. Ah, concedendo. Ok. Esse matchup é complicado. Deixa eu ver o que eu vou querer fazer aqui. Bom. Leyline é boa porque ela para a Bujuka Bog. E eu gosto do Dread Return e do Ashen Rider para lidar com coisas do tipo do. Tabernacle e o Dark Depths. Rogek não é muito bom porque eles têm Caracas. Imagino que talvez tenha uma Caracas no main deck. Vou dar uma olhada aqui no. Eu tenho uma. Ops, desculpa. As anotações que eu fiz. Do Dredge, mas era uma versão meio diferente. Como é que eu posso fazer um sideboard aqui? Vou refrescar a memória. Eu tirava mesmo um de cada um desses aqui, porque são as cartas piorzinhas que eu tenho contra eles. Tá, tiro uma Gemstone Mine para continuar com a Lotus Petal. É. Parece tranquilo. Podia ter talvez tirar um Filter Limp, mas eu acho que. Essa mão aqui. Se eu tivesse na play e não soubesse que meu oponente estava jogando, talvez até ficasse, mas não tem como ficar com essa mão.
Ah, essa mão é bem melhor. Bom, eu vou colocar o ícone para baixo. Outra vez a Careful Study. Deixa eu colocar o Careful Study. Já tenho a Faithless Looting. Provavelmente. Elvish Reclaimer. Ah, isso vai ser complicado de ganhar. Ok. Bom, então eu posso fazer. Tipo. Vamos tentar a sorte. O que seria a mão para ter uma ley line? Já no começo do jogo, mas não tinha. Bom, achei o Dread Return. Então se eu achar. Como é que se diz? O Ashen Rider. Aqui. Troll. Não parece que eu achei o Ashen Rider. Bom, o que eu posso fazer aqui para não sair no prejuízo? Deixa eu ver. Tem uma, duas. E assim. Aí eu acho que ele tem que colocar o bicho dele para bloquear no próximo turno. Ou. É, eu acho que esse é o melhor turno que eu poderia fazer. Ah, ele tinha bog na mão já. Ok. Então. Ou comprou agora. Comprei um breakthrough ainda. Ok. Eu acho que faz sentido aqui. Faz sentido? Acho que faz sentido jogar. É, a Budica Bog é, como ela disse, que tem que dar alvo no oponente. Então se você tem a Ley Line, ela para a Budica Bog. Tive sorte nesse jogo. Ok, vamos para a quarta partida da liga. É, eu não sei se era. Acho que era Lands, sim, porque eu vi a Taiga no primeiro jogo. Mas pode ser que seja alguém jogando com Lands, experimentando jogar com Elvish Reclaimer. É, isso aqui é uma inovação. A gente viu o pessoal jogando com essa carta recentemente. Eu acho que a lista do Rodrigo Togores do último Challenge, acho que tinha 3 no sideboard. Era um. Ele tá jogando com 3 da leyline branca e 3 da leyline preta. É, 3 e 3. Jeito legal de se adaptar contra decks que jogam com Crop Rotation para usar Budica Bog ou Elvish Reclaimer. Talvez seja uma configuração um pouquinho melhor, não sei. Eu não sou muito fã do Nature's Claim, para falar a verdade, mas. Mas pode ser que seja a melhor opção pro Dredge mesmo, que vocês repararam, é difícil de ter dois terrenos na mesa, ou duas fontes de mana na mesa com Dredge, né? Normalmente só tem um terreno só, ou se você tem um cefalocolozinho, mas depois você acaba tendo que usar, então é difícil produzir duas manas, que eu quero dizer. Então talvez Nature's Claim
Apesar de não ser das melhores cartas, né, talvez seja a melhor opção. Ok, vamos começar aqui a quarta rodada. O oponente ganhou no dado. Vai. Eles vão começar. Ah, essa mão está ótima. E. Bom, como é que eles estão jogando? O oponente ligou para 6. Ilha vai. Bom, então esse parece ser um matchup bom para mim, por enquanto. A não ser que eles façam um show então no segundo turno e ganhem. Ah, Cephalic Colosseum. Ótimo, perfeito. Como eu não sei o que eles estão jogando ainda, eu ainda prefiro ir meio devagar. Então vou jogar o Lies I Diamond primeiro. Se eles tiverem um Spell Pierce, talvez eles façam aqui. Ah, isso, Spell Pierce. Eu acho mais importante resolver um Breakthrough no próximo turno do que um Spell Pierce agora. É, pra falar a verdade, essa mão aqui tá tão. As cartas. Na minha mão tudo faz a mesma coisa. Então quando você tem uma mão assim, redundante, assim, é muito difícil de um deck azul ganhar no primeiro jogo, né? Porque tem que ser uma combinação de contra mágica, mais. Alguma carta que interage com o cemitério. Normalmente eles não vão ter nada para interagir no cemitério, então fica só na contra mágica. E essa mão aqui ganha de praticamente qualquer número de contra mágicas que eles tenham. Ainda mais que tenha o Coliseu. Ok. Vamos descartar o Grave Troll. Eu acho que eu vou deixar pra usar o Breakthrough por último. Vou achar uma Cabal Therapy. Tenho certeza que vai resolver. Ele pode dar uma Source Plot agora, mas não faz diferença. Três Narcomoebas já. Aperto essas aqui. Ok. Bom, imagino que seja algum deck de Stone Blade. Eu acho que eles. Bom, Stone Blade é complicado, né? Porque pode ser praticamente qualquer. Pode ser Rest in Peace, pode ser. Pressure Extraction. O que que eu vou jogar aqui? Eu acho que não tem nada que eu escrevi aqui sobre esse tipo de deck. O mais parecido que eu tenho seria Miracles aqui da minha. Das minhas anotações aqui. Eu só coloquei as Gravestones. Tirar o Thug. Breakthrough. É, se for contra o Iron Priest, eu não tenho jeito de ganhar usando a parte do Dredge, né? Eu teria que usar as triggers da Bridge from Below. Se for Rest in Peace, eu posso fazer ajustar para o terceiro jogo. Se for Search Extraction, eu tenho a Sala Gravestone. Eu acho que é isso mesmo. Ok, essa mão aqui está ótima também. A não ser que ele comece com uma Leyline, daí a mão já não é ótima de novo. Mas que tem exatamente tudo que eu preciso. E eu acho que eu vou fazer a mesma coisa. Eu vou começar com o Lies I Diamond. Bom, isso depende do primeiro turno dele, né? Mas eu acho que seria bom começar com o Lies I Diamond, ver se ele dá um. Alguma contra mágica, senão aí eu posso tentar ver se eu quero fazer primeiro a therapy e tentar nomear alguma coisa. Lembrando que eu posso usar o Golgari Thug, então se eu usar a therapy e eu errar,
Eu posso fazer de novo no turno seguinte. Eles foram pra 5 cards. É. Ok. Ok, então vou fazer a mesma estratégia de novo. Se ele der uma força do aqui, é porque não tem nada na mão. Agora as opções são. Eu acho que eu vou ver a mão deles primeiro. Com quatro cartas na mão, não tem pra quem me afobar. Eu não sei. Isso aqui talvez precisaria de uma opinião de alguém que joga de Dredge mais assim do que eu. Depois deu uma brainstorm aqui. Ok. Aí eu acho que eu vou. Nesse caso. Que eu vou nomear aqui? Se resolver, né? Claro. Ok, primeiro eu vou falar Force of Will. Duas Swords to Plowshares. Ok. Então eu acho que deve ser Surgical na mão deles. Swords to Plowshares também é chato. Burma Rest in Peace. Tem um Priest. Então ele estava na mão dele, então. Eu tenho que voltar pro topo do deck. Ok, tem como ganhar ainda, mas é bem difícil, então eu vou ver se o que mais que eles jogam, mas pra obter informação. Se a opção é Containment Priest, então a Sally Gervison sai. E. Não, Forge Mystic. Ok. É, agora vai ficar complicado. Eu acho que eu vou mostrar pra eles a Sally Gravestone. Não, não tem como ganhar do Battle School. Ok. Preciso do Lotus Petal. E dessa paradinha aqui. Posso tirar um terreno e colocar o Thug mesmo? Wear and Tear não vale a pena. Não tem nada pro Containment Priest. A única coisa que eu tenho é tentar combar antes dele conseguindo fazer alguma coisa. Talvez pra tirar o Rogek. Talvez seria melhor ter o combo do Dread Return com. Com o. Com Ashen Rider. Mano, ficou com 7 cartas na mão. Talvez isso aqui não fosse a melhor opção pra mim, mas eu acho que.
Vale a pena ficar com essa mão. Mas que tem as duas bridges, então se for com Taming Priest, eu tenho mais chance de ganhar com a Bridge from Below do que de qualquer outra maneira. Tem Search for Extraction na mão também. Ok, aqui tem alguma coisa que vai dar counter. Spell Pierce. Acho que se um ponto de dano não faria diferença. Eu não sei, talvez pudesse tentar dar uma mão mais agressiva. Uma coisa com Petal de Lotus, mas tem sempre a chance de. Então. Acho que não vai dar pra ganhar aqui não. Mas acho que essa que era a ideia mesmo. Eu tinha que tentar ter uma mão que ganhasse das cartas dele que ele usaria no segundo turno. Assim. Então, como eu ia começar o terceiro jogo, o primeiro turno seria para fazer tipo preparar o segundo turno para ganhar, já que tinha dois turnos até achar alguma coisa. Não, eles seriam dois turnos até poder ou usar o Rest in Peace ou o Containment Priest, né? Não vai ter como ganhar aqui, vai ser. Podia continuar jogando, mas. Se tivesse dois terrenos na mesa. Não, mesmo assim, seria muito difícil. Ou se tivesse, talvez, ao ponto que. Esse bicho nem voa, né? Tem que descartar uma carta. Eles ganharam. Acho que vai ser com quatro cartas na mão. Não tem problema. Ok, então não vou ter um 5-0. Outro vídeo que eu tô tentando fazer um 5-0 não deu certo. Eu acho que a ideia aqui nesse contra esse tipo de deck seria ter. Colocar a segunda pétala e talvez ter feito um mulligan um pouco mais agressivo, porque eu tinha dois breakthroughs. Obviamente, breakthrough é uma carta muito boa, mas tem que resolver. E como eu não tinha nem Cabal Therapy e nem uma pétala de Lotus, que é a outra opção do era essa, você baixa o Pyotr Limp, aí você joga um terreno. Eu descartava o Thug que estava na minha mão. Dava o Dredge no meu turno. E se eu tivesse uma pétala ou um outro terreno, aí podia ser Breakthrough. Ele dava o counter no primeiro, se jogava o segundo. Aí tentava dar uma Cabal Therapy e lidar com o que tava na mão dele, né? Mas não foi o que aconteceu. Talvez foi erro meu de não ser tão familiar assim com Dredge. Talvez alguém que joga com Dredge mais vezes olhasse pra mão que eu fiquei ali e
Talvez não achasse tão boa. Eu acho que a mão que eu fiquei no terceiro jogo era decente. Se fosse tipo no jogo 1, sem saber o que o oponente tava jogando, mas. Já sabendo com o que eles estavam jogando, acho que era melhor ter dado uma mulligan ali. Okay. Vamos jogar a última rodada. Quinta partida da liga. Quinta e última partida da liga. Ah, essa mão aqui. Essa mão dá pra ficar. Opa, não tem nenhum Dredger. Ah, eu acho que era pra mim ter dado uma mulligan aqui, então. Well, então vamos tentar fazer assim mesmo. Eu não preciso descartar minha mão, pra falar a verdade. Então vou fazer só o breakthrough. Se ele der um counter, que seja. Não, não fez nada. Tem um Ho'gak ali também já. Ok. Então. Outra opção também. Não, vou fazer isso aqui logo. Outra opção também seria talvez de passar o turno e usar o Lies I Diamond pra ativar Cephalid Callazine. Tá com cara que eles estão jogando de combo. E estão olhando assim só pra ver se deveria conceder ou não. Infelizmente pra mim não tem nenhuma Cabal Therapy no cemitério. Então eu só vou passar o turno. Por favor, oponente, não me mate no primeiro turno. Então vai ser tipo Planície Mother Runes. Oh, ok. Então Cálice. Cálice pra zero. Não sei se o oponente já jogou contra a Dredd antes. O verdadeiro problema aqui é se ele tiver uma Bridge from Below. I mean, uma Snare Bridge. Ou Ponte Traiçoeira. Thug. E no primeiro jogo eu não tenho como ganhar dela. Ok, então acho que eu vou usar as duas Narcomoebas pra baixar o Ho'gak. Vou fazer diferença. Pera aí, são 9, 10. Não, não faz diferença, né? Peraí, tem uma, duas, três. Não. Absolutamente não faz diferença. É até melhor dar mais dano assim. Porque se ele baixar uma Bridge. Obviamente, eles vão estar com 1 milhão de artefatos e encantamentos que. Provavelmente vai ser Leyline também. Para esse tipo de deck, eu tenho aqui. Eu acho que eu tenho que trazer as 4 cartas que eu tenho para esse tipo de coisa. Deixa eu ver. Miracles, Days. Ok, Cálice. Então, vou tirar os Careful Studies. Putrid Imp. Thug. Talvez não tire tudo isso, mas eu tô. Vou ver o que eu vou colocar. Ok, então Dread Return, Ashen Rider. A Pétala. Eu tenho que trazer tudo que consegue ganhar de Leyline. E Nature's Claim também. Ah, posso colocar uma carta de volta? O que eu vou colocar de volta aqui? Vai ser um Future Limp mesmo. Será? É, pode ser. Cabal Therapy é meio fraquinha porque todas as cartas dele que importam estão na mesa. Normalmente não estão na mão deles. Ah, pá, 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 pá. Se tiver Leyline.
Não tem problema, tem dois terrenos pra jogar as cartas que precisa pra isso. Não tiver ley line. Não sei. Aí. Tem ley line. Ok. Ancient Tomb. Não, sim, não, sim. Cálice. Cálice pra zero? Por que o oponente tá tão preocupado com. É, eu tenho que fazer isso aqui pra eu tentar achar. Achei que tava procurando. Que eu vou tirar aqui? Então vou. Pode ser um thug. Acho que pode ser os dois dredges. É, pode ser assim. Que eu acho que talvez. Como esse jogo acho que vai demorar um pouquinho mais que eu tô imaginando. Eu acho que. A melhor opção talvez seja dar um Cabal Terping em mim mesmo. É, comprei outro. Ok, always. Serenity vai ser tão boa no próximo turno. Pelo amor de Deus, Cedar Brass. Ok, montanha. Legion Warboss. Ok, agora tá complicado. Um de dano agora. No próximo turno são quatro, né? Não. É, são quatro. Não, mais um, cinco. Aí. Ok. Então teria que comprar, tipo, uma Breakthrough. Moto terreno não é ruim. Bom, podia jogar o Stinkweed Imp. Podia bloquear. Essas triggers da Cedar Brass estão me deixando tão irritado. Estão irritado que eu acho que eu vou. Próxima vez que eu jogar com esse deck, eu vou tirar todas as Cedar Brass, vou jogar com Discover Paradise. E vou jogar o Lies I Die, porque o oponente realmente gosta de jogar Cálice pra zero contra Dredge. Talvez seja por causa da Lotus Petal, talvez não seja por causa do Lies I Die, mas. Se ele tivesse dado um Cálice pra um, eu não teria achado a Serenity tão fácil assim. Stinky Wimp. Carta que diz que tem Death Touch, mas não diz que tem Death Touch. Esse bicho aqui. Ele não tem que atacar, né? Não é que nem. Vai atacar com um Goblin só. Vamos trocar. Ah, não, nem trocamos. É só bloqueio. Esqueci que é um 2. Por algum motivo, eu achava que esse Stinkweed Imp era um 1. Não aconteceu nada com o meu bicho. Ok, mas eu tô com 13 de vida já. Que é meio perigoso contra qualquer deck que seja mono red. Se ele não tiver a segunda mana vermelha. Venusphere. Ok. Interessante. Ele pode ter o quê na mão? Ah, não sei. Eu vou dar uma Cabal Therapy em mim mesmo.
Tem que lembrar que os goblins deles, mesmo sejam tokens, eles morrem, né? Então. Então, no caso, se eu tiver uma Bridge from Below no meu cemitério, ela seria exilada. Bom, eu tô com 10 de vida, então tem que tomar cuidado agora com o que eu vou usar esses terrenos, porque um ataque mais uma Fire Confluence pode me matar. Então. Vou pegar com Goblin só. Por favor, ataca com um só. Eu ia pegar com o segundo também, mas. Ok. Tá bloqueado. Por algum motivo eu tô achando que esse jogo aqui tá sendo aquele tipo de jogo que eu tô tentando achar um jeito de perder sem perceber. Ah, ok. Então ele deve ter. Ah, não, achei que tinha uma Chandra na mão. Então não sei o que eles têm na mão. Narcomoeba. Posso usar a mana do Lies Eye Diamond pra fazer isso. Imagina que eu tenho uma outra Chandra na mão. Karn, talvez. Leyline não é, porque não tem como jogar. Chandra? Ah. Vamos ver. Eu acho que eu vou. Vou ganhar comigo mesmo. Só tem uma ponte só no cemitério mesmo. Chandra, Torch of Defiance. Iron Great Creator. Esse bicho aqui não ganha mais um ele mesmo, né? Ok, então. Se eu atacar, ele bloqueia. Não, não dá pra me atacar ainda. Bom, a vantagem é que o Karn acha a carta e coloca na mão. Ah, tem. Não, mas Stormwind Script não dá pra baixar também. Eu vou ter que fazer no próximo turno. Perder minha Bridge from Below. Felizmente. Já tô com 10 de vida também. Mas eu chamo a outra Narcomoeba. Um pouco menos problemático. Rogak. Ah, mas tem que pagar 3 manas ainda. Ah, não, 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 não. Pera, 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 pera. Convoke não precisa pagar 2 manas. Ah, as 3 manas. Agora que eu lembrei.
Karn. Ataca o Karn. Vou atacar o oponente. Boa pergunta. Ele vai pegar uma bridge from. Não, Snare Bridge. Slay já foi dois desse negócio. Então tem mais uma Serenity. É quase impossível achar um. Bom, Sting with Imp pode atacar o Karn de novo. Então tem que achar Dread Return a 7. É, dá pra fazer. Ei, o maldito. Esse terreno não me mata. Só que não dá pra jogar esse turno. Ok, então. Pensar aqui. Não, vai ser no Karn mesmo. Se ele pegar uma Tormod Script. Aí eu tenho que comprar todo o turno. Até comprar a segunda Serenity. Infelizmente. Não tem. Goblin. Que eu tô com 7 de vida. Um Ikorid vai matar o outro. Pede 6 aqui. Ok. Boa, boa, boa. Red Return nesse bicho aqui. Eu vou tomar mais 2 de dano. E mais uma trigger da City of Brass. Que eu vou sacrificar aqui? Arco Amoeba. Imp. Ser um zumbi. Não. Acho que tem que ser um Ikorid mesmo, porque os outros dão mais dano.
Ok, se eu atacar com tudo, ele bloqueia um. Kek. Tem uma carta na mão. Kek mata Karn. Tem seis, dois, se ele não bloquear, o carne morre. Se eu atacar com tudo, pensa. Tô começando a ficar meio tarde aqui também. E vou jogar com tudo. Ele bloqueia o Rogak. 2, 4, não. Tem que matar o Karn nesse turno mesmo. Vantagem é que se tiver algum problema mesmo, no próximo turno eu posso dar um flashback. Ball Therapy. E remover outra permanente dele. Esse efeito aqui do. Ok. Bom, ele pode ter uma Fire Confluence também na mão e já me matar. Não tenho que. Não, não conseguiu. Ok, 4-1. Fico feliz com esse resultado. Então, essa aqui foi a lista que eu joguei. Eu vou colocar, obviamente, no, nos comentários do vídeo. Eu acho que o próximo vídeo eu vou tentar gravar até o final de semana, porque são temas meio parecidos. Eu vou tentar jogar uma outra liga com o Manless Dredge, que é a versão do Dredge que joga sem terrenos nenhum. Vou dar uma pesquisada, acho que teve uma lista que ficou no top 64 do Grand Prix de Atlanta. Talvez eu comece qualquer lista. Mas é isso aí, essa lista aqui tá boa. Eu acho que se alguém quiser dar uma olhada, eu acho que se você já joga de Storm e já tem os Lies Diamond, eu acho que esse deck talvez não seja tão caro também para montar, porque as cartas que eram um pouquinho mais caras eram as cartas que jogavam em Modern, né? Que nem o Guided Grey Troll e a Bridge from Below, mas as cartas não existem mais no Modern, então os preços baixaram. Então eu acho que o deck é razoável de montar se descontar os Diamantes do Olho de Leão. E a versão que não usa mana nenhuma, acho que ainda é mais barata ainda. E como eu disse, o deck é bom se você pegar alguns oponentes despreparados e se você souber como fazer a sequência das suas jogadas. E tem gente que joga Dredge desde o Extended de 2000 e não sei quando que lançou essa edição. E até hoje joga ainda com esses jogadores locais aqui nos Estados Unidos que jogam de Dredge há bastante tempo. Normalmente eles têm um deck todo foil porque acaba virando uma paixão do jogador. Então eu acho que passa ano, termina ano e você ainda pode jogar de Dredge. Talvez tenha umas épocas que são mais complicadas, que nem quando tinha o Deathrite Shaman, mas também teve épocas do Blue Red Delver com o Treasure Cruise, que Dredge parece que era o melhor deck contra aquele deck. E agora o Dredge a gente tá vendo aparecer um pouquinho mais, já que Rogue Delver voltou a ser o melhor deck do formato, né? E normalmente Dredge é o deck que dá trabalho pra Delver. É isso aí. Então, pessoal, se você gostou do conteúdo, por favor, dá um subscribe aí no canal. Deixa seu comentário. Se tiver alguma sugestão para o próximo vídeo ou alguma coisa que você quer saber. Eu não sou especialista na maioria desses decks que eu estou jogando nos vídeos. Eu estou tentando só para poder diversificar. Mas de jogar Legacy há muito tempo, às vezes eu posso responder. Ok? Vemos na próxima.